No Céu Campo Limpo ainda tem vagas para a turma de tênis, para crianças entre 6 e 17 anos. E é uma realização em parceria com o Instituto Patrícia Medrado. Patrícia, ex-tenista, 15 anos no circuito internacional e 4 anos como técnica. Me fala um pouquinho sobre esse projeto. Bom, o projeto Tênis no Céu Campo Limpo visa trazer essa inclusão social, né? Trazer crianças da comunidade, do próprio céu, das redondezas, para praticar um esporte muito pouco difundido nas escolas públicas, né? Infelizmente, o tênis é tido como esporte de elite, a gente está querendo quebrar um pouco esse paradigma, trazendo atividade gratuita, né, para as crianças. Elas fazem as aulas no contraturno. A gente é um projeto para criança e adolescente, que tem o Conselho Municipal da Criança e do Adolescente por trás, através do Fundo Municipal, e é uma parceria também com a Secretaria de Direitos Humanos e Cidadania. O que a gente quer é trazer essa oportunidade diferenciada para as crianças. Você vê que é um esporte que pode ser praticado por meninas e meninos, né? Os pais também acabam despertando interesse neles como uma nova possibilidade, né? Tem garotos que não gostam tanto do futebol e aí encontram no tênis, que é um esporte individual, mas que pode ser treinado coletivamente, uma nova opção, né? Então a gente tem uma super parceria aqui com o Céu Campo Limpo, que recebeu muito bem nossas atividades, e a gente está feliz aí com o resultado. Então, agora com 207 crianças. Ok, muito obrigada. Bom, a gente vai mostrar então um pouquinho do que as crianças estão aprontando por aqui, estão num aquecimento, se familiarizando também com a raquete, algumas com uma raquete diferente, uma raquete mais dura, e a outra já com uma raquete oficial. O Marcos Vinícius já usa aqui uma raquete oficial. Me conta um pouco, é difícil o tênis ou não? É, mais ou menos, mas é bem fácil também. Dá para aprender bastante, os professores ensinam muito também. É bacana porque você também não fica sem atividade, né? É isso, para não ficar em casa assistindo TV, jogando videogame todo dia. Vem pro céu, faz esporte e vai para casa de noite também. Nós vamos conversar agora com o Cídico, que é coordenador de esportes aqui do Céu Campo Limpo. Além da atividade do tênis, outras atividades também tem aqui? Sim, nós temos várias atividades gratuitas para as crianças. Futsal. Temos futebol de campo, temos natações para as crianças, iniciantes, uma turma de treinos de natação. Temos o yoga, o grafite, tudo voltado para a criança. Além dos trabalhos de voluntário, tem o karatê, tem o jiu-jitsu, tem a capoeira, tem o judô. Tem um trabalho de inclusão do Algacóis, que é o taekwondo. E as atividades a gente pede sempre que as pessoas interessadas venham com o seu filho, trazendo uma xerox simples do RG, do comprovante de endereço. Uma foto 3x4, que além de ser ingressado numa dessas modalidades, eles podem também usufruir das piscinas aos sábados e domingos e aos feriados, sempre voltado para as crianças. O endereço? Avenida Carlos Lacerda, 678. Ok, muito obrigada. Priscila Silvério, para a TV Assembleia SP.